Descubra o Xiaomi Redmi Watch 4, o smartwatch que redefine a performance. Com uma tela AMOLED de 197 e 60 Hz, o Redmi Watch 4 garante imagens suaves, possui moldura de alumínio robusta e recursos de saúde abrangentes, indo além de um relógio. Oferece acesso a chamadas via Bluetooth, monitora sono, frequência cardíaca e suporta mais de 150 modalidades esportivas. Não perca mais tempo! Aproveite todas as funções revolucionárias do Xiaomi Redmi Watch 4 na Kipe Xincha.